Por que você não tá dormindo? Eu tô assistindo o vídeo pra tentar a mente distrair, porque eu não vou conseguir dormir pensando que o Golino tá lá dentro daquela caixinha. Mas ele tá bem, é por um motivo bom, mas eu não vou conseguir dormir, eu não consigo. Eu fico vendo filme pra ver se passa o tempo até ele chegar. Tá chegando, tá Minha chegando. Mãe falou que o carregador de malas disse que ele já tá dentro do avião, pelo menos. Ou seja, dentro do avião ele tá. Olha lá, minha mãe mandou mais uma. Tava entrando no avião e vi ele nas escadas. Saí e perguntei. Isso ela falando como ela chegou até o carregador de malas. Chegamos aqui na Marina, Marina Honeyball, e já estamos prontos para ir buscar o Google. E agora nós vamos alugar o alugar não, a gente já deixou reservado o carro e estamos indo buscar o carro para ir buscar o Google. Por que quando a gente está com pressa as coisas tendem a ficar mais devagar? Só para a gente morrer do coração mesmo, né? O Beto tá risado na minha cara. Agora estamos aqui esperando o carro que vai demorar pelo jeito, porque está enrolado. Faz mais de 40 minutos que a gente tá aqui esperando, praticamente 50 minutos, eu já tô tendo um piripaque, eu não sei se eu mato ou se eu enforco, tô tentando descobrir o que que eu faço. PS, que eu começo a chorar antes de buscar o Google, é que eu fico tão puta, porque a gente se arruma tanto, a gente planeja tudo, e aí, sempre... A gente tá esperando há mais de uma hora pra alugar o carro, mais de uma hora, a gente alugou já pela internet, é só pra retirar, e as outras não tem mais carro. E essa que a gente tá esperando, o cara que tá lá na frente, faz mais de 50 minutos que ele tá lá. Ou seja, a gente não vai chegar a tempo de pegar o Google. Ai, eu tô muito brava. A gente já veio de táxi pra não ter que pegar ônibus, pra não ter que atrasar. Viemos pra Marina com tempo. A gente falou assim, bom, pegamos táxi meio-dia. Tem tempo suficiente, só que tem tempo suficiente não pra esperar uma hora pra alugar um carro, né? Meu Deus do céu, se vocês soubessem. Eu vim aqui no banheiro pra ver se me acalma, pra ver se passa, pra ver se eu não voo no pescoço das pessoas, porque eu sou perigosa, quando eu tô estressada, eu sou perigosa. Ah, respira, o Google vai chegar, isso é o mais importante, mas eu queria muito estar lá quando ele chegasse, muito, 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 mas tudo bem. Depois de uma hora e meia de atraso, nós estamos indo buscar o Googolino com o carro, depois eu já chorar, ficar brava, mas tudo bem. E agora vamos ver se a gente chega a tempo, o voo do Google, a gente olhando na internet, está atrasado também. Então, quem sabe, ainda tem um restinho de esperança de que a gente chegue a tempo. Google gostou tanto da caixinha dele que ele quer ir junto com o Beto, olha lá. Ele ficou olhando, onde estão levando minha casa? O Googolino está de volta, gente! É, Googolino! O Googolino fez ótima viagem, agora ele já fez xixi, agora ele está entretido, querendo saber o que está acontecendo aqui. Eu estou esperando minha mãe, que deixou metade das coisas no meio do caminho. Com uma pinta nova na língua. Quem tá diferente? Quem tá diferente? Meu amorzinho que já tá morrendo de calor, né, meu amor? Googolino agora tem passaporte, tudo certo. A gente veio aqui num lugar autorizado para tirar o passaporte dele, foi bem tranquilo. A gente aproveitou para fazer isso
Eles chegaram ontem, a gente resolveu fazer isso hoje já, porque tá tudo recente, tudo fresco e não teve problema nenhum, graças a Deus. Agora o Google pode viajar, pode fazer tudo, não vai precisar mais passar por quarentena. Se ele for pro Brasil, ele pode voltar, não tem que fazer mais nada. Quem está de volta? Gugolino, Gugolino! A gente decidiu comprar o barco quando a gente estava aqui na lua de mel e o Google, lógico, que estava nos planos. A gente jamais pensou em abandonar o Google ou deixar o Google para trás. O processo do cachorro é muito mais demorado do que o nosso. Então, assim que a gente chegou, a gente nem sabia se ia fechar o barco ou não. A gente começou aí atrás da parte burocrática do Google. Primeira coisa de tudo, o cachorro tem que ter microchip. O Google já veio com microchip, então isso adiantou um mês de todo o processo. Porque primeira coisa, você coloca o microchip, espera um mês e toma a vacina de raiva. Então a gente foi no veterinário, aplicou a vacina anti-raiva, que é uma vacina internacional, esperou um mês para fazer a sorologia. Depois da sorologia, você tem que esperar 3 meses. Isso que foi o processo mais demorado. Durante esses 3 meses, saiu o resultado do Google, que é esse aqui, que deu tudo certo, a sorologia dele tudo em ordem. E você precisa dessa documentação para levar no Ministério da Agricultura. A gente já não estava mais lá quando deu esses 3 meses. E minha mãe levou todos os papéis no Ministério da Agricultura, que fica no aeroporto de Viracopos, era mais perto para nós, mas tem o de Guarulhos também. Deu tudo certo, apesar do cara falar que ele vai pro assunto. E foi com todas as papeladas, que é atestado do veterinário falando que tá tudo em ordem, sorologia, comprovante de aplicação do microchip e a carteirinha de vacinação dele, falando exatamente que dia que foi dada a vacina da raiva. Minha mãe foi super preocupada, mas no fim foi super rápido e super tranquilo. E aí, a partir do momento que você pega esse papel no Ministério da Agricultura, que é esse aqui, você tem 10 dias para chegar no seu destino com o cachorro. Por incrível que pareça, não pediram em momento algum essa papelada para ela. E isso já aconteceu, eu já li em vários fóruns de cachorro, essas coisas que às vezes não pede. Mas você não vai correr o risco, certo? Essa parte burocrática você encontra sempre passo a passo na internet, no Ministério da Agricultura. O que foi mais complicado pra gente, né, meu amor, foi esse tamanhinho de pessoinha. Porque esse tamanhinho de pessoinha é grande. E muitas companhias aéreas não aceitam porte grande. Então, a princípio, falaram assim, ah, você vai ter que despachar como carga viva. Aí a gente começou a pesquisar e ficava $2,000 para despachar ele como carga. Falei, Beto, um absurdo, tipo, é mais caro do que uma passagem de ser humano, né? E aí começamos a ver outros meios, e aí o outro meio era despachar ele no mesmo avião ou como cão de companhia. Cão de companhia, a gente não quis optar por isso porque ninguém é depressivo ou ninguém necessita muito dele e a gente poderia estar ocupando um espaço no avião de alguém que realmente precisa, alguma pessoa cega, ou uma pessoa que tem depressão, que tem síndrome do pânico, whatever. Então a gente falou, bom, vamos despachar ele. E também, conversando com o veterinário, ele também falou, Thaís, o Google é um cachorro super zen, super da paz, vai ser até melhor você despachar ele do que ele ir na cabine, por causa da luz, por causa do cheiro, por causa de pessoas se movimentando, comida passando, espaço pequeno. Então a gente falou, bom, vamos despachar ele. E a casa dele, convenhamos que a casa que ele veio muito mais confortável do que a gente que vem sentado assim, ó, espremido na cadeirinha. Thank you.
Então a gente comprou a Gulliver, a maior que tem, e ele entrou na caixa, deu 360, fez tudo certinho. Eu falei, bom, filmei tudo isso e fui falar com o pessoal da Lufthansa. No dia que eu fui embarcar, eu fui até a Lufthansa, conversei com o pessoal de lá e eles falaram assim, a gente tem que colocar essa medida de que tem que sobrar um palmo, de que tem que dar 360, tudo isso, porque tem gente que é sem noção e coloca um cachorro apertado. Ele falou, a gente tem que sentir que o cachorro tá confortável. Se a gente vê que o cachorro tá confortável, tudo bem. Então, esse foi um dilema que eu vejo que muitas pessoas que têm Golden têm esse problema de saber qual o tamanho da caixa, porque parece muito difícil. Eu fiquei assim, eu sofri muito até ter certeza de que tudo ia dar certo. A gente entrou em contato com uma agência de turismo em Sorocaba, que é a Home Travel, e a Paola, que foi quem atendeu a gente, é uma pessoa apaixonada por cachorro e que cuida, sempre que tem um cachorro para embarcar, ela é a responsável. Então ela começou a pesquisar. Então a Latam só podia cachorro pequeno, a outra só podia até 30 quilos, o Google tem 33 mais a caixa, não ia dar. Até que a gente chegou na Lufthansa e ela começou a entrar em contato, porque é muito difícil você fazer essa pesquisa do voo sem algum acompanhamento de alguma agência. Porque você precisa ligar, você precisa conferir que o avião que vai fazer tem espaço para cachorro, porque não são todos os aviões que têm esse compartimento para cachorro. Então é bem bacana você entrar em contato com alguma companhia de turismo para ver essa parte. E no fim foi muito mais barato. Ela fez assim um super bom negócio pra gente, ele veio até Veneza. E a gente só tem a agradecer, que foi maravilhoso o atendimento deles. Eles acompanharam o Google na hora do embarque, foi 10 assim, foi muito bom. Minha mãe foi a responsável de trazer o ser humaninho pra cá. Teve um dos voos que ela pediu pra sair do avião pra conversar com o cara que tava carregando as malas, pra ter certeza de que o Google tava dentro do voo. A primeira noite ele ficou muito agitado, então ele não conseguiu dormir direito. Eu acho que ele não achava ainda, ele não sabia o que tava acontecendo, né? Eles enfiaram ele dentro de uma caixa, de repente ele sai num barco com tudo acontecendo, então ele tava muito eufórico. É, aí às 3 da manhã ele ia, levava brinquedo, aí ele ia no quarto, levava brinquedo pra minha mãe, ele ia, levava mais brinquedo pra gente, ele ia, acordava minha mãe. Então assim, ninguém dormiu na primeira noite, mas já na segunda noite já foi tudo em ordem. Google agora é um cidadão italiano. Nós optamos por fazer o passaporte, porque como a gente viaja o tempo inteiro, o passaporte nada mais é do que uma carteirinha de vacinação atualizada e internacional. Então fica muito mais fácil. Já tem o número do microchip aqui, já tem a data de vacinação, já tem a sorologia e já diz que ele entrou na Europa. Então a partir do momento que ele entrou na Europa, ele pode circular pela Europa toda, exceto alguns países como o Reino Unido e tudo mais. Mas ele pode circular tranquilamente, só tem que manter a vacina da raiva em dia. Essa é a única coisa que o veterinário falou. E o passaporte, eu tenho que fazer 2 megas agradecimentos. Um ao Giovanni, que pagou a taxa, porque normalmente quando é banco regional, ou você tem que ir até o banco, ou você faz transferência. E foi muito mais fácil, como ele é daqui da Itália, ele fez a transferência, que é 10 euros para fazer o passaporte. E também tenho que agradecer o Gabriele, que é daqui da Itália, mas mora no Brasil, e me ajudou a encontrar o veterinário mais próximo. Ele já tinha conversado com o veterinário antes, explicou toda a história por causa de residência, comprovar a residência e tudo mais, já que a gente mora num barco. Então ele ajudou toda essa parte e encontrar o veterinário que fizesse isso. Então a gente chegou na segunda-feira, já o veterinário já sabia de tudo. Então, o que eu precisei levar pro veterinário? Eu levo todos os documentos, mas basicamente você precisa levar o papel do Ministério da Agricultura, que no papel do Ministério já tem o certificado do microchip, a sorologia e a vacina de raiva. E fui com a minha cidadania espanhola. Viu, Hélio? Pra quem acha que eu fui beber na Espanha, não fui. Eu fui tirar o meu DNI, que facilita muito a vida aqui na Europa. E todo mundo que perguntava, e o Google? Cada vez que eu lia, e o Google, meu coração apertava. Mas apertava de um jeito. Eu estava
morrendo de saudades dele, morrendo de saudades dele. A gente ficava toda hora se perguntando, né? Aí, onde será que ele vai dormir? Será que ele vai ficar lambendo o mastro? Será que ele vai se esticar igual ele se esticava? Será que ele vai subir na cama? Será que ele vai subir e descer a escada? Foram tantos e se, a gente tava numa ansiedade, assim, que... Ai, ó, não dá pra explicar. E a chegada dele, a hora que eu vi, ele ficou olhando... Ai, eu não posso falar, não. Ele ficou olhando assim, mas ele não sabia o que ele fazia, se ele andava, se ele não andava, se ele me lambia. E depois ele começou a me lamber, começou a chorar. Pois ele tá amando o barco, ele já tá brisola. Às vezes ele fica brisola lá fora, a gente fala brisola, né, brisola? E tá subindo na cama, óbvio, deitando na cama, óbvio. Nos primeiros dias não, porque tava bem quente, ele só subia um pouquinho e descia, mas ultimamente já deu uma esfriada, ele já sobe e dorme na cama e lá ele fica. Foi quase 3 meses que a gente ficou esperando, né, meu amorzinho? Foi quase 3 meses, doeu muito, ele fez muita falta, mas agora ele tá aqui, né, meu amor? Ele tá com a família dele e tá muito feliz e contente. Bom, é isso, senão eu vou continuar chorando. E nós vamos fazer um live na quinta-feira pra tirar mais dúvidas disso. Tem muita gente que pergunta, então deixa também seu comentário pra gente saber quais as dúvidas que você tem sobre um pet a bordo, sobre viajar com pet. Toda essa parte pra gente tirar a dúvida e poder esclarecer pra todo mundo ter seus animaizinhos juntos, porque não tem coisa mais maravilhosa do mundo do que ter eles perto de vocês. Fala tchau! Bons ventos! Bons ventos! Meu italianinho! Fala italianinho! Italianinho!